Ué, que foi? Não sei, tava tudo funcionando tão bem. E agora, que a gente faz? Não, fica tranquilo, eu não quero pegar. Estranho isso. Vou dar um pulo lá no motor, vou ver o que tá vendo. Piedade do espírito do Daniel. Que os arcanjos intercedam por ele. Deus, nosso Pai, que é todo amor e bondade, dai forças àqueles que passam por provações. Daniel, me ajuda, Daniel! Ricardo! Pai, dá à luz àquele que procura a verdade. Põe no coração de teus filhos a compaixão e a caridade. Dá ao culpado o arrependimento. Daniel! Daniel, me ajuda, Daniel! Que a sua bondade infinita permita aos espíritos consoladores espalharem por toda parte a paz, a esperança e a fé. Senhor, uma faísca do teu amor abrasa a terra. Permita-nos beber desta fonte de bondade infinita, Senhor. E todas as lágrimas secarão. E todas as dores acalmarão, Senhor. Um só coração, um só pensamento subirão até vós, como um grito de reconhecimento e de amor. Tá bem? Tá bem? Você tá bem? Graças a Deus! Graças a Deus! Vem, vem, vem! Meu filho passou por uma grande prova e saiu mais purificado dela. Glória a Deus por isso. Obrigada, Sete, por tê-lo trazido de volta. Eu estarei com ele sempre que me chamar, Francisca, em pensamentos ou em palavra. Esse foi o combinado. No passado, Pedro Cassiano perdeu a vida pela espada de Damian. Agora, Ricardo ganhou a vida pelas mãos de Daniel. Um belo resgate foi feito. Está livre do apego à matéria. Fez a escolha do melhor caminho. E vai poder seguir comigo para outros mundos. Ainda não, Francisca. Um grande passo foi dado. Mas a evolução de Daniel está apenas começando. Com esse gesto de amor, ele aprendeu muitas coisas. Mas o seu caminho para a evolução vai depender unicamente dele. Ou não? Ele não vai voltar atrás. Francisca, a prece só tem efeito quando o espírito está sinceramente arrependido. O espírito pode persistir nos erros e voltar para o caminho do mal. A nós só cabe vigiar e orar como nunca.